Neste vídeo eu vou mostrar para vocês como ativar a opção para mostrar a barra de navegação aqui no smartphone Moto G04s. Você seleciona a opção Configurar, depois seleciona a opção Gestos e aqui você seleciona a opção Modo de navegação. Eu estou utilizando a opção Navegação por gestos, aí você seleciona esta opção e aqui na opção barra de navegação, você seleciona a opção mostrar. Pode ver que agora ele mostra a barra de navegação aqui nesse smartphone. Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Não esqueça do seu like. Veja também outras dicas deste modelo aqui em nosso canal. Muito obrigado e até o próximo vídeo.